Estamos aqui em Inconfidentes, no Instituto Federal de Educação, Ciências e Tecnologias do Sul de Minas, campus de Inconfidentes, como vocês podem ver aí a movimentação, onde daqui a pouco vai ser inaugurado um conjunto de prédios de 380 metros quadrados, onde vão funcionar dois novos laboratórios. Senhoras e senhores, bom dia. Sejam bem-vindos à inauguração do Laboratório de Produção Vegetal do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Sul de Minas Gerais, campus Inconfidente. Para compor a frente de honra, convido primeiramente os anfitriões do evento, o reitor interino do IEP Sul de Minas, professor José Jorge Guimarães Garcia, e o diretor-geral do IEP Sul de Minas, campus Inconfidentes, professor Ademir José Pereira. Convido agora o deputado federal, senhor Geraldo Tadeu. O prefeito de Ouro Fino, Dr. Maurício Lemes de Carvalho. A prefeita de Gonçalves, senhora Maria de Lourdes Neves. O vice-prefeito de Andradas, senhor Paulo Diogo Rosa. O vereador de Gonçalves e ex-aluno da antiga Escola Agrotécnica Federal de Inconfidentes, senhor Leandro Neto. Representante do deputado Dalmo Ribeiro Silva, senhor Antônio Carlos Francelli. Para o descerramento da placa de inauguração, convido o reitor interino do IEP Sul de Minas, professor José Jorge Guimarães Garcia, o diretor-geral do campus Inconfidentes, professor Ademir José Pereira, e o deputado federal Geraldo Tadeu, autor da emenda parlamentar que destinou a verba para a construção deste laboratório. Dizeres da placa. Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Sul de Minas Gerais, campus Inconfidentes, Laboratório de Produção Vegetal. Dilma Rousseff, Presidenta da República Federativa do Brasil. Aloísio Mercadante, Ministro de Estado da Educação. Marco Antônio de Oliveira, Secretário de Educação Profissional e Tecnológica do Ministério da Educação. Sérgio Pedini, reitor do IEP Sul de Minas. Ademir José Pereira, diretor-geral do campus Inconfidentes. Geraldo Tadeu, deputado federal. Emenda parlamentar número 13.940.006, de 29 de outubro de 2010. Inconfidentes, novembro de 2012. Para fazer uso da palavra, convido agora o deputado federal Geraldo Tadeu. Quero dizer da minha satisfação de estar aqui com todos vocês, nesse momento muito importante. Eu tenho certeza, tanto para a instituição, como para os alunos e também para a cidade, para a nossa região e também, eu digo, para o futuro do nosso país. Muito obrigado, um grande abraço a todos. Queria aqui agradecer muito aqui a vinda do nosso querido deputado federal Geraldo Tadeu, nosso parceiro, nosso maior parceiro aqui do Instituto, principalmente do campus Inconfidentes. Ele que nos tem, é o deputado que tem nos buscado nos ajudar mais. Agradeço a presença de todos aqui e acho que esse laboratório vai ser uma utilização muito grande para todos. Muito obrigado pela presença. Deputado, gostaria que o senhor falasse para a gente desse projeto que o senhor tem, do porquê desse envolvimento do senhor com a educação, que é muito importante para todo o país, né? Eu sou professor universitário, professor de odontologia. Me dediquei muito à educação, ao ensino,
e vejo que é um instrumento próprio para mudar uma sociedade. E na minha atuação como parlamentar, eu tenho atuado muito, muito na questão do ensino, da educação, porque esse é o caminho para o futuro. Nós estamos agora, nós vamos ter o polo de Ouro Fino, que eu coloquei aqui ao prefeito, doutor Maurício, que está entusiasmado já com o projeto, já conseguindo recurso, que todo recurso que for necessário para completar o prédio do campo, do polo do Instituto para Ouro Fino, eu vou colocar na nossa emenda parlamentar. Quero deixar um abraço a todos que vão nos assistir e dizer que espero voltar logo aqui, conversar com vocês e com boas notícias. A inauguração do prédio de produção vegetal é muito importante porque dentro dele vai abrigar o laboratório de sementes, o laboratório de botânica e sistemática vegetal e o laboratório de fitopatologia vegetal. Então, esses laboratórios serão utilizados pelos alunos dos cursos superiores de tecnologia, gestão ambiental, engenharia agronômica, licenciatura em biologia. E esses laboratórios, eles, dentro deles, serão ministradas aulas práticas, serão também, dentro deles, nós teremos vários professores realizando suas pesquisas na área científica e também na área de extensão. Então, aqui vai ser um núcleo de produção, de desenvolvimento, de produção científica, de desenvolvimento regional. Então, falei aqui com o professor Ademir, como vê, está fazendo um trabalho legal aqui no Instituto, conseguiu aí mais um laboratório, vai vir uma piscina, e espero que você também esteja direcionando um pouco de atenção para o nosso Ouro Fino, para o nosso polo de lá, né? Então, inicialmente, para o polo de Ouro Fino, nós, graças ao deputado Dalmo Ribeiro, nós estamos, como cresceu muito o nosso polo presencial, nós estamos mudando da escola Bueno Brandão para a escola Coronel Paiva, é uma escola de Estado, e o deputado está conseguindo isso, que é uma escola maior, nós estaremos oferecendo alguns outros cursos. Bom, pessoal, como você vê o professor falando aí, mais cursos para o filho, quer dizer, só não estuda quem não quer agora. É a premiação das vitrines. Em quinto lugar foi para Mix, né? Eu acho que a gente tem que divulgar para o quarto. Vem aqui a Casa Fusário. Tem um representante aqui? Vamos lá. Para o terceiro lugar, a Dink Calçados. Agora o Fio Sul ganhou R$400 e não vem. O primeiro lugar que ganhou foi a Felipe. Nós, como o prêmio são 10 prêmios de R$500, nós fizemos 5 cheques. Então, e vamos entregar para a pessoa uma relação das lojas participantes. O 11º ganhador é o Ian César, que não está aqui, né? O Natalino, que é o 11º ganhador, está aqui. A loja que premiou você foi o supermercado Shimoda. Parabéns, Natalino. Obrigado. Fala do proveito, não é? Obrigado. É o José Carlos dos Santos. Parabéns, viu? Por favor, Cláudio Gomes da Silva. Vamos tirar. Fabiana Donizete de Paula. Bora, Joana Rodrigues Batista. Aí, ó. Vou pegar o prêmio. Está aqui. Finalmente, não é só. Bom, Itália de Carvalho Andrade. Vamos tirar um retrato aqui. Então, tem alguém da Tortô aí? Marilda Silvério. Eu, Emílio Cadan, o prêmio, vamos tirar um retrato aqui. Rafael Ferreira Bragança, cadê o Rafael? Comprou outro? Parabéns. Comprou? Quanto comprou? Bom, como a gente tem que prestar conta disso aqui para a Receita Federal, tudo isso prestar conta para a Receita Federal, nós vamos fazer uma entrega por livros, mas depois nós precisamos de pegar, né, a assinatura do seu filho, tá certo? Você aceita receber só o papel aqui? Claro. Eu acho muito, tá bom? Aqui, ó, tá. Ô, Lívia, aqui tá as coisas do seu prêmio, tá aqui o que a gente precisa. Com isso, você poderá chegar amanhã lá na Olivel e pegar. E mais os móveis, né, de que você pode pegar, já tá tudo comprado. Tipo, beleza, você pode pegar o carro lá. Eu acho que ele foi batido, mas tudo bem. Eu queria chamar a dona Cleusa, né? E
E é só para a Lourdes mostrar ali, porque nós dividimos ali aqueles alimentos ali, entre o Educandário São José e a Escola Esperança de Vida. A dona Cleusa representa o Educandário São José. Ó, isso aqui é uma prova que nós não estamos nem lá, a associação não está nem um pouquinho preocupada com a religião. Aqui é o filho. Aproveitar para parabenizar, né, a você, a toda a diretoria, porque nós que estamos no rádio, a gente acaba tendo contato com uma série de cidades, com outras emissoras de rádio e trocando muitas informações, né? E a coragem de fazer uma promoção nesse nível de premiação é algo diferente na região, pelo que a gente pode perceber. Então, parabenizar vocês e vocês continuem fazendo, porque para a cidade isso é muito importante. Gente, agradeço imensamente a presença de vocês. Boa noite. Desejo boa sorte para quem ganhou o prêmio. Vamos conversar com a gente. Paulo, agora um balanço final, encerrado o ano de 2012. Já foram entregues os prêmios, que era a última coisa que faltava. Faz para a gente aí uma avaliação de como foi o ano de 2012 para a associação, de todos os eventos que teve. Foi um grande sucesso, a verdade é essa. A gente ouviu aqui, eu tenho ouvido dos comerciantes, que nós fizemos um trabalho efetivamente bom. E isso nos dá ânimo para falar tudo isso que nós queremos fazer do evento de 2013, um evento de grande sucesso, para efetivamente se mudar a diretoria, mudar a equipe, que as pessoas que aqui permanecem, ou as pessoas que aqui vier para aqui, cá vierem, que continue isso com muito sucesso. Porque não tem mais volta atrás, é como algo que está juramentado, né, de estar certo já. A programação deste ano de 2013 é muito boa, baseada no sucesso de 2012, 2011, 2010, a cada ano melhor. Então nós temos que agradecer as pessoas, os associados, os comerciantes que deram esse resultado. Esse resultado basicamente vem dos associados, mas toda a cidade participa disso aí. Vamos começar 2013, as preparações já em fevereiro. Nós queremos efetivamente transformar o mês de dezembro inteiro, às vezes até um pouco antes, em sucesso de resultados para quem passeia na rua, em sucesso de resultado para quem vai no comércio, quem quer dar uma volta, que no fim tem essas opções de trabalho, é isso que eu quero. Parabéns pelo seu trabalho e vamos esperar então que esse 2013 a gente arrebente aqui e damos uma bela de uma alavancada no nosso comércio, que ele já é forte, mas pode ficar melhor ainda, não é isso? Oribe, gostaria que você falasse um pouco do Fernando, que é seu filho, né? Que foi o contemplado, o Felizardo, né? Okay. E por que ele não veio, se ele ficou contente, gostou, sim, a emoção de ter ganho essa carreta de prêmio. Acho que foi um dos maiores prêmios que já foi dado aqui Ouro Fino, né? Numa promoção. O Fernando, meu filho, está em Campinas já há 2 anos e nessa empresa que ele está trabalhando agora, há pouco mais de 10 meses. E hoje ele tinha 2 palestras a fazer nas indústrias, onde ele vai prestar seu trabalho para a Proticap. Então, ele não pôde comparecer por esse motivo. Mas uma alegria muito grande, está muito feliz, começando a vida agora, montando a sua casinha. E o pai? Muito feliz também, além de ser um dos patrocinadores, né, como associado, muito feliz dele ter ganho. E para nós, o comércio, também fomos muito beneficiados com esse Natal Iluminado, uma iniciativa muito boa da ação comercial que deve permanecer e crescer a cada ano. Então, parabéns para vocês aí. Obrigado. Se Deus quiser, vai fazer bom uso e vem numa hora muito boa. Como também o cilindro tem, a chave também teria que conter. A chave também tem código. Se perder alguma chave dessa, você não consegue fazer outra se não tiver esse código. Se o senhor não quiser viajar, eu vou adiar para quando o senhor estiver com o senhor.